Tú, ninguém morre! Ana! Mas como? Pensei que você estava morta! Me desculpe, Reinhardt. Depois de tudo o que aconteceu, eu precisava de um tempo. Vai um curativo aí? Alguém arruma uma cura! 5, 4, 3, 2, cura completa! Começando o ataque. Capture o objetivo A. Pulso de regeneração ativado. Agora sim, vamos ver. Podia ser pior. Avancem pro objetivo. Vem pra cá! Fiquem comigo. Estou em chamas! Objetivo A. Escolte a carga. A carga está segura. Sigam a gente. Vem pra cá! Me dá o capulhazinho aí! Cura total pra você! Meu trailer é... Estou passando! Yuga Wagateki Okurau! Pulso de regeneração ativado! Devo levar a carga! Segurança para seu destino! Ergam-se, heróis! Estou assegurando a carga. Vem pra cá! Regeneração ativa. Opa, eu agradeço. A marca do dragão. Por aqui. Estimulante injetado. Ninguém é capaz de me deter. A carga chegou. Vem pra cá. Regeneração ativa. Mortalidade, agora. Vem pra cá!
ali, um Whittaker. Acelerando, Matrix. Vitória. Jogada da partida. Isso é só o começo.